tudo ok com a categoria. Hoje 40, eu vou ligar. Aqui é mais e as motos estão ligadas. O piloto ligado. Igual o número 07. Atenção! Thank you.
Andando muito. Andando muito. Ali, foi massa, velho. Divertido demais. Parabéns aí todos os pilotos. Ei, burrão! Burrão! Ei, burrão! Burrão, caralho! Parabéns, porra! Se garantiu! Segurou até o fim! Parabéns, porra! Cadê o óculos? Foi massa! Ficou! Mais fácil! É, consegui! Foi massa. Guerreiro. Sempre aqui, quinto foi? Sempre é pé. Se prepara pra hoje. Já passa. 40. Ali, ó. Matheus! Estou em via rito, gordito. Sobe aí, sobe aí. Sobe, carona, para o... Ah, tá naquela? Desculpa aí, desculpa aí. Aquela ali ganha. Quem? Quinto foi? Quinto. Ei, eu errei a primeira curva ali dentro da mata, pô. Aí me passou dois. Eu saí na frente, tu viu, Holy Shot? Holy Shot, pô, a gente comemorou aqui. Ei, com a moto mais longa de todas. A moto mais longa, andamento reduzível é meu ovo. O que interessa é aqui, ó. Mas tá de bigode! Meu irmão, a coroa mais longa de todas, 44 dentes, pô. É, você acertou. Caralho, Free Rider!